Então, YouTube, estamos aqui na BMW. Mais faceiro que gordo de camisa nova. Hã? Negócio de BMW 530? Você tá doido? O negócio parece uma nave. Aí, magnata, olha aí a potência do bagulho, velho. Você compra um desse aqui por 13 mil dólares no Brasil ou não? O equivalente é 26 mil reais. Com 26 mil reais no Brasil, você não compra nenhum carro popular mil aí, zero, rapaz. Você tá doido, hein? Negócio tem sistema aí de... Ah, sistema mais louco do mundo aqui. O carro é muito louco, hein? Você tá doido. Pelo preço, tá louco. Só que tem que fazer uma limpeza. O cara tem que mandar limpar, que tá muito sujo. Só tô fazendo um teste aqui, mas amanhã que eu pego ela, que tem que emplacar ainda. Valeu, Magneto. Tudo de bom aí, daqui a pouco nós comunica. Falou.